Bem-vindos, peixes! Esse aqui é o nosso segundo vídeo falando para você da terceira, quarta semana do mês de julho de 2019. Muito obrigado pela sua visita. Você é novo no canal? Se inscreva, dê seu like, compartilhe nosso vídeo e ative o sininho aí para sempre receber notificações de novos vídeos, né, do seu seguido aqui no nosso canal, ok? Porque vai ter sempre previsões, né? E sempre vídeo 1 e 2. Esse aqui é o 2, falando da terceira e quarta semana do mês de julho de 2019. Espero que goste da previsão e vamos lá saber do amor, peixes. Como é que será então terceira, quarta semana, finalizando aí o mês de julho de 2019? Vamos lá. Muita energia positiva para você, viu? Muita sorte. Terceira, quarta semana. Então é a carta do homem e a carta dos lírios. Terceira semana no amor, peixe, saiu a carta do homem. Ela favorece aos homens do signo de peixe. No momento que vocês estão se sentindo bastante leve, é muita energia, né? Muitos sedutores, então pode pintar aí mais de uma pessoa na vida de vocês aí, peixes, né? Aqui já na quarta semana, finalizando o mês de junho, no amor, saiu a carta dos lírios. Ela fala um período de questão de muita paz, tranquilidade, ok? É tanto espiritual como mental. Então é um momento assim que pode aparecer alguém na vida de vocês que possa trazer também muita paz aí nessa quarta semana do mês de julho para vocês, peixe, aparecer alguém especial. É um momento também para você descobrir mais o seu verdadeiro poder, da sua essência. Então, para os solteiros aí, né? Você se descobrindo mais e encontrando alguém especial na vida de vocês, viu? Que vai trazer muito amor e paz. Vamos saber do trabalho e finanças, peixe. Como é que será, então? Terceira, quarta semana do mês de julho de 2019. Muita energia positiva, muita sorte para você, viu? Terceira semana, quarta semana. Saiu aqui a carta dos pássaros e a carta dos livros, do livro, né? Nessa terceira semana aqui no trabalho e finanças, peixe, saiu a carta dos pássaros. É a semana que você está muito comunicativo, rodeado no seu trabalho de pessoas bastante companheiras, amigas. Então você está produzindo muito. Em relação a isso também, né? Pode vir aí de repente uma promoção para você aí, ok? Entrar mais dinheiro em sua vida aí, né? Nessa terceira semana. A carta do livro favorece aos estudantes. Então você que está aí se preparando, estudando, né? Para concursos e até mesmo para seleção de trabalho. Então, se você estudar muito, você tem a certeza, boa preparação, quando pintar a oportunidade para você, você vai estar com conhecimento, né? E vai passar, terá sorte para passar aí por seleções de trabalho, ok? Momento de estudo para você aí. Saúde para vocês aí, peixes. Como é que será a terceira, quarta semana do mês de julho? Vamos lá. Muita energia positiva. E muita sorte. Terceira, quarta semana. Saiu a carta do trevo e a carta do cachorro. Terceira semana, peixes, na saúde, saiu a carta do trevo. Ela diz assim, geralmente fala assim, obstáculos a ser superados, né? Você terá sorte para passar por esse obstáculo e com aprendizado. Então é um momento de repente sensível da sua saúde. Você pode passar por um check-up aí, mas que com isso também vai ser um alerta para você aprender a cuidar mais de você e correr atrás aí de novas alternativas para você melhorar a sua saúde. Em alimentação, pode ser meditação, como também exercício. Então é um momento que você vai acordar para você cuidar mais de você nessa terceira semana aí do mês de julho. Na quarta semana aqui saiu a carta do cachorro. Ela representa fidelidade. Então aí você está rodeado de pessoas que você ama, né? Pessoas amigas, companheiras. E com isso o seu lado espiritual está bastante ativado, né? Muita energia espiritual. E aí isso com certeza vai para a nossa mente e também para o nosso corpo. Então muita saúde excelente para você finalizando o mês de julho. Esse foi a nossa previsão, preço de julho. Muito obrigado e volte sempre.